Boas pessoal, como é que é? Daqui ao Silvio, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Pois é, desta vez temos aqui um match day, magia do futebol com o Sporting Vitória de Setúbal, primeira vez com webcam. Para quem não tinha visto o Silvio com webcam nestes vídeos da magia do futebol, é normal, é o primeiro, mas já temos live stream, já temos outros vídeos também com web. Vamos ver se. Deixem nos comentários se vocês querem que o Silvio faça com web ou sem web. Seria interessante saber também a vossa opinião. Se vai seguir aqui, o nosso jogo de hoje é Sporting Vitória de Setúbal. Vamos nos focar nisso. O Sporting que está em oitavo lugar no Campeonato Nacional, não tem corrido as coisas como o Sporting quer, como o Sporting, como o presidente, como o treinador, como os jogadores querem. Vamos ver o que é que dá. É importantíssimo vencer, quer dizer, é tipo, nem há outra hipótese que não seja vencer este jogo. É fundamental para um aspirante ao título nacional. Ok, vamos ver aqui os top scores das duas equipas. Adam Slimani tem 4 gols. O Miguel Pedro, assim é que é, com 2 gols, também é o melhor marcador de Vitória de Setúbal. Não há lesões, assim como me lembro no Sporting também não. Vamos ver aqui as classificações. O Sporting encontra-se em 8º lugar, o Vitória de Setúbal em 11º, com 11 pontos, com menos 6 que o Sporting. É outros campeonatos, não é, amigos? No entanto, Vitória de Setúbal é sempre uma equipa forte, é sempre uma equipa boa, uma equipa de primeira divisão. Que o Sporting tem que ter atenção a essa situação, porque já o Paços Ferreira, na última jornada do campeonato em casa, o Sporting empatou a uma bola, daquela maneira que nós já sabemos, em que o Montero marcou mesmo 2 golos e o árbitro só quis validar um, enfim. Ok, Vitória de Setúbal é verde e branco, mas o Sporting também é, por isso vamos ter que chegar com o segundo equipamento do Vitória de Setúbal, que é esta cor violeta, vá. Ok. Pessoas que costumam jogar World Class, costumam jogar profissional, ok, é isso mesmo. Vamos só aqui ver o team management, se vai jogar com quem. Em princípio será este o 11, não deverá fugir muito. Mas pô, Paulo Oliveira, Maurício à esquerda. Cédric na direita, Cédric. Ok, Jefferson também deve-se jogar. Não sei se Jefferson, se Jonathan. A grande dúvida deve ser por aí. O meio-campo está entregue, bem entregue. A frente-ataque também pode haver uma alteração ou outra. Mesmo Carrilho por Mané, quem sabe. Ou Slimani por Montero. Só o treinador é que vai saber. Digam vocês o que é que acham que o Sporting vai apresentar no decorrer do dia de hoje. O jogo ainda não foi feito. Se ele está a gravar à noite, no dia anterior. Por isso. Sei tanto como vocês se estão a ver o vídeo antes do jogo acontecer. Vamos ver o que é que dá, amigos. É isso, Dani. Ah, ainda mandei outro pneu abaixo, curto. Mabe canse. Tal, tal, tal. Ah. Mabe canse. Então, se eles andam, arranca com isso, ou velho, estás a brincar com esta situação, ou. Silêncio no estádio. Curto. O Silvio vai deixar correr as equipas. Vai apresentar, não sei com quem. Olha o Evaldo do Setúbal, será? Acho que sim. Setúbal que apresenta com o treinador, acho que ainda é Domingos Paciência. Que não tem tido os melhores resultados. Acho que agora, ainda agora foi eliminado da taça pelo. Silvio, lembra-te, com uma equipa de Lisboa. Não é o Olivais, não é o Chelas, não é o. Uma equipa de Lisboa, amigos. Agora não estou a lembrar, se calhar depois corre o meu nome durante a partida. Sporting vai-se apresentar na baliza com Rui Patrício, Jefferson, Maurício, Paulo Oliveira, Cédric, William Carvalho, João Mário, Adrien Silva, Nani, André Carrilho, Islam Slimani. Vamos ver se é este o 11 que Marco Silva, o treinador, vai apresentar aos sócios e adeptos do Sporting Clube Portugal neste sábado. O Setúbal na baliza com Ricardo Batista, Cabral, François, Venâncio, Diogo Queiroz, Dani, Tavares, Schmidt, Manu à esquerda, Zequinha à direita e Lupeta, ou Lapeta. What the fuck is this name? É assim uma cena assim parecida, amiguinhos. Vamos embora, vamos ver o que é que dá. Sporting que vem de uma vitória moralizadora. Muita atenção. Bem, Carrilho! Já tremeu o comando, velho. Já acertou lá no posto de trás. O árbitro assim não lhe falta, achou ou não? Não, depois vou dizer. Muito perigoso este lance. André Carrilho.
foi suplente utilizado na vitória do Sporting sobre o Maribor por 3 bolas a uma. Esse jogo em que o estádio de Alvalade ficou sem luz. Não ficou sem luz, ele ficou parcialmente sem luz. O estádio estava com iluminação, só que não era suficiente para realizar o jogo. O Sousa não foi ver ao estádio, não tem essa noção. Olha, o William Carvalho para a bola desta maneira, vai estar às malhas laterais. Que perigo, podia ter-se entrado. Tinha Slimani na área, mas ok, ele tentou o remate. Slimani, William Carvalho, abre para Jefferson. William que não tem estado em forma, amigo. Não sei o que é que se passa com o William. Não tem estado nada, nada bem. Não tem gostado nada de ver o William. Tem os pormenores, aqueles pormenores. Ele continua. Ixi, que falta feia agora sobre o Nani. Tem gostado, mantém os pormenores girinhos de ver, mas não tem estado aquele. Falha muitos passes, falha muitas entradas à bola. Não sei, não sei. Não é o mesmo William Carvalho da época passada, aquele William em que todos diziam que ia ser. Aí, a sério, ou Evaldo? Montes Cabaleiro, velhote. Vou tentar pôr no Slimani. Se calhar o Slimani está aqui muito curto. Olha lá para o banco, antes de olhar para a bola. Olha, mandaram-me ao chão o William. Ai, Sorabito, você não abre o olho. Isso. É isso, passe de peito. Vai, Nani, já tirou um da frente. Nani, já tirou dois. Vai, Nani. A área, ui, corte limpinho, diz o árbitro, de Queiroz. Bola já para Manu. Manu, este Manu. Ui, a sério, Zé? Já me alojaram o Nani? Oh, come on. Aí, vai sair de marca, por favor, meu. Vai ter que entrar o Capel, né? Ai, pois, Nani alijar-se neste lance. Espero que não aconteça na realidade. O árbitro teve mesmo que interromper a partida. Então, mas não me devolves a bola? Aí dá a bola a seguir eles. Ok. O Manu que estava com a bola, agora é Zequinha. Ai, que chouriço. Isso, bora. Ana Slimani. Bola para o William. William está a aparecer bem à frente. Está a aparecer bem o ataque. Temos João Mário. Que jogo também fez João Mário. Ei! Sério? Teve uma grande oportunidade no jogo contra o Maribor de marcar. Não tem tido a melhor sorte. O João Mário já tem tentado marcar golos várias vezes. Com boas oportunidades. Mas não tem tido a melhor sorte em marcar golos. Não interessa. Tem jogado bastante a equipa. Tal como o Adrien tem sido os motores daquele meio-campo, sem dúvida alguma. Está Adrien, a bola para William. William entendeu que há falta de William, a sério? Está bem, senhor árbitro. Você é que sabe. Deixa isso, Slimani. Ele vai meter na área, não? Isso, bola para o Cédric. Bora, Adrien. Bem jogada. Slimani, que vai fazer Slimani? Tem a Adriana a fugir à esquerda, a Adriana corrida, sério? É o Capel, maluco! É o Capel, está a fazer Capel, vai-se entrar! Ui, sério? Passou para o Carril de primeira, like a idiot. Fecha, fecha, Lupeta, assim aqui é o avançado do Vitória de Setúbal. Lá a porte física ele tem, sai daqui. Aí, Capel, é isso, Capel, Capel, lança a bola para Slimani, está fora de jogo, não? Ui, parece que não está Slimani, está mesmo, você não acertava a baliza, come on. Deixa. Isso, Cédric, bem jogado. Cédric que não vai jogar o último jogo das Champions, isto é, da fase de grupos das Champions, contra o Chelsea, está castigado. Deverá ser chamado à titularidade de Miguel Lopes, por isso não sei se não vai jogar este jogo, Miguel Lopes. Não sei se não vai ganhar ritmo frente ao Setúbal. Slimani, à meia volta, que perigo. Não estou a conseguir marcar. Não sei o que se passa.
Anda Batista com a bola, melhor, não? Zequinha, deixa, bem Jefferson. Jefferson marcou mais um autogol do Sporting esta época. O Sporting esta época já tem vários autogols. Já Paulo Oliveira, se não estou em erro. A Sarre. Jefferson. Quem mais? Deixa? Quem mais para marcar autogols? Se tem certeza se Paulo Oliveira marcou ou não. Ui! Ah, Adriano. Adriano está um bocadinho apagado neste jogo. Não tem aparecido muito. Ui, bem jogado por Zequinha. Zequinha a libertar para Tavares. Tavares quer fazer Tavares. Leva para o meio do terreno. Aí está. Bem, William Carvalho no corte. Bola para Slimani. Slimani vai fazer chutar. Não. Que corte também de defesa direito. Não. O árbitro diz que é falta. Pedro Queiroz, o capitão do Vitória de Setúbal. Fazer falta é perigosa. Livre para Adriano Silva. Apenas a chegar-se para a frente, senhor árbitro. Que é a segunda vez, senhor árbitro. Não sei o que é que você está a esperar para dar o cartão amarelo. Eu volto a empurrá-los. Vamos tentar de livre diretas. Adriano Silva, vamos tentar pôr ali no ângulo da baliza. Ai, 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 se ela passa. Come on, bora. Até pé de canto. Isso. À maneira curta. Carril. Já passou o carril, não. É isso, senhor árbitro. É falta, senhor árbitro. Marcou. É a segunda falta do Pedro Queiroz. E não há amarelo. Vamos tentar pôr no Slimani. Bora. Ai, que era para o carril. Bora, Paulo Oliveira, marque isso rápido. Alguém vem buscar a bola. Bora, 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 bora. Cédric. Cruzamento de Cédric. Slimani. Não chegar à bola nas melhores condições. Vai Manu. Para o lançamento da linha lateral. Bola para Pedro Queiroz. Pedro Queiroz, bola para Manu. Outra vez, Manu. Dani. Sai. Capel vai na raça. Vai tentar tirar a Capel. Não. Vem aqui o médio da Vitória de Setúbal a libertar o jogo. É isso, árbitro. Não se pode tocar nos meninos. De maneira alguma. Cartão amarelo. Tão vezes. Que imparcialidade é esta? Eu também aqui no FIFA. Fuck that. Pedro Queiroz fez duas faltas e nenhum amarelo viu. Primeiro Jefferson não é logo amarelo. Vou tentar pôr no carrinho. Boa. Isso. Ai, sério? Boa, João Mário. Já passou, João Mário. Ah. Deixa. Isso. Isso. Anda, Capel. Cruz isso. Capel para o segundo posto. Carrilho, Slimani. Agarra Batista. Come on. Não consigo chegar ao gol. 0-0. Esta primeira parte vai acabar assim, parece. Isso. Bola para Carrilho. Carrilho já passou por um. Vai chutar! Foi contra o adversário, sério. Intervalo. Zero remates. Eles não fazem nem isto um com eles. Podem em cima seis remates, mas são uma baliza. Ah, falta de eficácia. Esta segunda parte, se calhar vamos por Carlos Mané, por Carrilho. Mané que também esteve muito bem no jogo das Champions. Aliás, marcou um gol. Vamos embora, Mané. O pequenino. Grande jogador. Vamos pôr aqui já a ultra-atacante. A equipa bem balançada para a frente. Vamos pressionar o Vitória de Setúbal ainda mais. Ver se conseguimos marcar aqui neste início de segunda parte. Boa, Carmonés a recuperar a bola. Nada mal. Depois a passar mal. Também não é nada bom. Fecha, fecha. Fecha-se. Ui. Manu, fazer das suas. Cédric vai ao chão e corta. Limpinha. Maurício. Boa, miúdo. Olha para o Mané. Mané para Slimani. Vamos embora. Vai Slimani, vai fazer Slimani. Dá bola atrás para Mané. São muitos do Setúbal. Está tudo atrás. É o costume. Eles gostam de vir ao lado fazer isto. Adrian Silva! Chutar não chega. Vai conseguir efetuar o remate. Porque há um defesa do Setúbal a cortar a bola. Tavares para Dani. Dani dá a bola para Lupeta.
O Peter vai para a esquerda, não mete para o meio para Manu. Manu perde a bola muito bem para Oliveira. Oliveira dá atrás para o William, William para Paulo Oliveira. Bola para Slimani. William Carvalho tem na esquerda João Mário. É isso que vai. Ah, é sério, a recuperação muito boa de Zequinha. João Mário a dormir. Olha o perigo, Dani. Dani tem já na frente. Schmidt, é para onde vai a bola. Olha o cruzamento, Manu. O Patrício está fora de jogo. Ainda assim. De revelar a primeira chegada do Vitória de Setúbal à baliza de Sporting neste jogo. Vitória de Setúbal faz já uma sugestão entre Miguel Pedro, melhor marcador da equipa, que estava no banco, ok. Seu Schmidt. Vamos embora, Maurício Jefferson. Podia o Capel. Capel tem aqui Slimani a jogar pertinho dele. A bola para Slimani, Slimani para Capel outra vez. Vai fazer Capela, dá para trás para Adam Silva. Adam joga com Slimani. Slimani para trás para o William. Vamos lá, é a jogada do golo. William sente que na direita o Carlos Mané pode receber e recebe bem. Vai fazer Carlos Mané. Vai aventar Carlos Mané, já passou por um? Não, bem Cabral, Elder Cabral. Já também old school nesta Liga Portuguesa. No Campeonato Nacional. Representando ao serviço de várias outras equipas. Vamos embora, Cédric, William. Bola para Cédric. Carlos Mané. William. Adrian Silva. Adrian lança a longa para Capel. Vai chegar Capel. Ai, a sério, Capel. O Carreiras. O Carreiras logo pelo lado de primeira. Que estava lá o outro a entrar sozinho. E ele não largou a bola. Come on. Boa, Jefferson. Na recuperação. Ai, a sério que fazem estes cortes? Malucos. Minha. Oi, Paulo Oliveira. Oh, come on. Zequinha. Anda, Cédric. Ai, sério? As passas substituições. Temos uma. Vamos para o Montero. Vamos tirar a Slimani. Ver o que é que dá. Ver se Montero entra com ganas. Marcar o golo da vitória. Está Freddy Montero a entrar já. Fecha, fecha. Ui, ui, ui. João Mário. Perde. Manu. Vai fazer Manu. Assiste para o golo. E o golo do Setúbal. A sério, Silas? Come on. Bola de água fria em Alvalade. Dani. Grande jogada de Manu. Ex-benfiquista. Já jogou no Marítimo também. Bora, Sporting. Bora, Sporting. Deixa-te de chachar isso. João Mário. Bola para Montero. Vai fazer Montero. Montero chutou. Tenho que bater em alguém. Neste FIFA não há nada, não há nenhum remate que não bate em ninguém. É sempre alguém. Há sempre alguém o king da bola. É uma cena. Já no modo de carreira com o Manchester United passa a mesma coisa. Bora, Montero. Cruzamento Montero. Não. Não, que ele não deixa. Pô, um manchão com ele. Até pé de canto. Vamos ver o que é que dá. É que marcar já rapidamente o gol de empate. Senão não vou conseguir. Não vou conseguir ganhar este jogo. É uma vergonha. É uma vergonha. É uma vergonha, Zé. Não pode ser. João Mário. Bola para Mané. Aí está. Eles carrinham e cortam a bola, Zé. Este FIFA son of a fucking, meu. Que mentira de jogo, meu. Estes bots. Capel. Pronto. Está contra o... É. A bola para a frente e foi no Liedson. Anda. William. Hashtag Liedson, amigos. Escrevam hashtag Liedson para os mais atentos. Que viram o vídeo até esta parte. Posso saber quem é que acompanha os vídeos até ao fim. Carlos Mané no cruzamento. Vamos Capel. Cruzamento de Capel. É, tá. É sempre cruzamentos para o segundo posto, meu. Porquê que não há uns cruzamentos para os jogadores? Adrien. Montero. Passou. Golo. Vai buscar. Freddy. Vai buscar a bola, Freddy. Faltam 10 minutos, Freddy. Já está. Simulou. Aí, é, espetáculo. A virar, muito bem, Freddy Montero. Vamos embora. Oi, vem para si, o Setúbal, já que a última substituição também deles, Giovanni, e sai a Lupeta. Bora, para cima deles, para cima deles. Vamos pôr já isto, all attack, a mad fucking engrapated, e tem que ser. Oi, François, dessas muitas, peço o Sarre, sei que eu deixei no banco. Para não ter aí o Sarre, está aí o François do outro lado. Curto, bora, que eles estão todos mijados. Bora, Carmané.
Aí, Carlos Mané, não brinques com essa situação, mas não percas a bola dessa maneira. Aí, eu não tenho ninguém para passar a bola. Estes gajos são malucos, meu. Só pode. Adrian? Mané? Vai fazer Mané? Mané a passar para o centro? Para o Monteiro? O que foi, senhor árbitro? Penalti, né? O árbitro parece que viu de qualquer coisa. O árbitro não está a dormir, parece. Hélder Cabral a fazer falta. Aí, mesmo há uma entrada de grande. William? Jefferson! Eu tinha que bater em alguém, Zé. Já sempre a mesma conversa. Anda, anda, anda. 88 minutos. Bora, Adrien. João Mário. João Mário. Oliveira. Capel. Pronto. Capel, William. Acho que está. William bateu no braço, senhor árbitro. Aí, como é que é possível? É sempre roubos da igreja. Sai daqui, chouriço. Isso, anda, Capel. Capel. João Mário. Cruzamento. Aí, a Monteiro. Era lindo, Monteiro. Era mesmo a acabar. Isso. Era o cruzamento do Cédric. Tinha que não ir para ninguém, né? Tinha que não ir para ninguém. Mais uma vez, um cruzamento não vai para ninguém. Sempre a mesma conversa, mano. Isso. Monteiro. Mané, muito sério, chuta a figura. Ai, senhor árbitro, acabou. 1-1. O Sporting não vai empatar, vai ganhar. Tenho quase a certeza absoluta, mas o jogo até foi interessante. Tem um jogo FIFA. Lá está, o computador, Zés. Não dá para mais. Ele se carregou, como vocês podem ver, 13 remates, 6 no target. Mas lá está. Futebol é isto, nem sempre a vitória nos remonta, mas assim entrou, foi melhor em campo. Amigos, espero que vocês tenham gostado. Passem no canal, tem sido mais vídeos, vocês terem reparado. Esta semana saiu vários vídeos. Se gostarem do trabalho do Silvio, deixem um likezinho. Subscrevam-se se não são subscritores do Silvio para não perderem nenhum. Até à próxima e fui! Ha!